As histórias de Jesus contadas pelos Espíritos. Os ensinamentos de Cristo nos auxiliando a viver melhor. Começa agora o programa Jesus Sempre. Apresentação de Silvia Almeida e Cosme Deolindo. Olá, queridos amigos ouvintes e internautas. Estamos começando agora mais um programa Jesus Sempre. Hoje iremos analisar o texto A Campanha da Paz, do livro Contos desta e de Outra Vida, do Espírito Humberto de Campos, o nosso irmão X, na psicografia de Francisco Cândido Xavier. Vamos então a ele. Estabelecidos em Jerusalém, depois do Pentecostes, os discípulos de Jesus, sinceramente empenhados à obra do Evangelho, iniciaram as campanhas imprescindíveis às realizações que o Mestre lhes confiara. Primeiro, o levantamento de moradia que os albergasse. Entremearam possibilidades, granjearam o apoio de simpatizantes da causa, sacrificaram pequenos luxos e o teto apareceu. Simples e acolhedor, onde os necessitados passaram a receber esclarecimento e consolação em nome do Cristo. Montada a máquina de trabalho, viram-se defrontados por novo problema. As instalações demandavam expressivos recursos. Convocações à solidariedade se fizeram ativas. Velhos cofres foram abertos. Canastras rojaram-se de bordo, entornando as derradeiras moedas, e o lar da fraternidade povoou-se de leitos e rouparia, candeias e vasos, tinas enormes e variados apetrechos domésticos. Os filhos do infortúnio chegaram em bando. Obsidiados eram trazidos de longe velhinhos que os descendentes irresponsáveis atiravam à rua, engrossavam a estatística dos hóspedes. Viúvas, acompanhadas por filhinhos chorosos e magricelas, aumentavam na instituição dia a dia. E enfermos, sem ninguém, arrastavam-se na direção da pousada de amor, quando não eram encaminhados até aí em padiolas, com as marcas da morte a lhes arrochearem o corpo enlanguecido. Complicaram-se as exigências da manutenção e efetuaram-se coletas entre os amigos. Corações generosos compareceram. Remédios não escassearam e as mesas foram supridas com fartura. Obrigações dilatadas reclamaram concurso humano. Os continuadores de Jesus apelaram das tribunas, solicitando braços compassivos que lavassem os doentes e distribuíssem os pratos. Cooperadores engajaram-se gratuitamente e formaram-se os diáconos prestimosos. Após a desencarnação de Jesus, os discípulos buscaram dar continuidade ao trabalho do Mestre. Não apenas a questão doutrinária, não apenas levar as pessoas as suas palavras de amor e consolo, o seu evangelho, a sua boa nova, mas também continuar com o trabalho de assistência social e amparo aos menos favorecidos. Com isso, eles dão início à criação, à formação da primeira casa de assistência social que a humanidade conheceu, o que viria a ser depois a chamada Casa do Caminho, onde todos os necessitados, os famintos, os desvalidos encontravam carinho, encontravam remédios, encontravam cuidados, alimento, o que não encontravam em parte alguma, pois naquela época não existia nenhum tipo de trabalho assistencial oferecido pelos governantes. As pessoas viviam abandonadas à própria sorte. E com a desencarnação de Jesus, os apóstolos criaram então este primeiro núcleo, este primeiro centro de acolhimento, de assistência social, que, como já dissemos, veio a ser a conhecida Casa do Caminho. A Casa do Caminho é aquela instituição que os apóstolos de Jesus vão montar para receber todos os corações desvalidos, né, da sociedade daquela Palestina antiga. E essa Casa do Caminho, que nos relembra muito a nossa casa espírita nos dias atuais, atendia todos que ali chegassem, fossem quem quer que ali aportasse.
E tinha uma estrutura muito bem elaborada, uma organização muito bem feita, apesar de ser uma casa humilde. Simão Pedro, João Evangelista e Tiago o Menor eram aqueles que Paulo, o apóstolo dos gentios, chamou de as colunas do templo. E eram estes homens que basicamente davam a coordenação do que ali ocorria. Na obra psicografada pelo nosso querido Francisco Cândido Xavier, o nosso querido e amado Chico, através da orientação do seu amigo espiritual, que é o Emmanuel, o livro Paulo e Estevão, nós vamos observar, através daquelas páginas, exatamente o que ocorria naquela instituição de amor. Através daquelas paredes, né, onde havia o esclarecimento, onde havia o trabalho no bem, onde havia o trabalho do amor, a caridade em si, como entendia Jesus, como nos afirma Allan Kardec no Livro dos Espíritos, né, quando ele faz essa pergunta para os benfeitores espirituais, era essencialmente o que acontecia nessa instituição. Todos aqueles corações que lá portasse teria o atendimento, teria o esclarecimento necessário dos males que ali chegassem, fossem eles físicos, fossem eles espirituais. Vamos então continuar. Criancinhas começaram a despontar na estância humilde e outra espécie de assistência se impôs rápida. Era necessário amontoar o material delicado em que os recém-nascidos, à maneira de pássaros frágeis, pudessem encontrar o aconchego do ninho. Senhoras abnegadas esposaram compromissos. A legião protetora do berço alcançou prodígios de ternura. E novas campanhas raiavam imperiosas. Campanhas para o trato da terra, a fim de que as despesas diminuíssem. Campanhas para substituir as peças inutilizadas pelos obsessos quando em crises de fúria. Campanhas para o auxílio imediato às famílias desprotegidas de companheiros que desencarnaram. Campanhas para mais leite em favor dos pequeninos. Entretanto, se os apóstolos do Mestre encontravam relativa facilidade para assegurar a manutenção da casa, reconheciam-se atribulados pela desunião que os ameaçava terrível. Fugiam da verdade. Levi criticava o rigor de Tiago, filho de Alfeu. Tiago não desculpava a tolerância de Levi. Bartolomeu interpretava a benevolência de André como sendo dissipação. André considerava Bartolomeu viciado em sovinice. Se João, muito jovem, fosse visto em prece, na companhia de irmãs caídas em desvalimento, diante dos preconceitos, era indicado por um instrumento de escândalo. Se Felipe dormia nos arrabaldes, velando agonizantes desfavorecidos de arrimo familiar, regressava sob a zombaria dos próprios irmãos, que não lhe penetravam a essência das atitudes. Observamos aqui, meus irmãos, o problema que se delineava lá na estante Casa do Caminho, não é? A gente pensa em primeira mão que os problemas seriam de ordem material, falta de recursos para atender os necessitados e tudo mais. Mas Humberto de Campos nos diz aqui que isso não faltava, que a caridade das pessoas fazia chegar até eles o que eles precisavam, eles faziam campanhas e eram atendidos. Mas o grande problema que nós vemos aqui era um problema de ordem interna, era um problema extremamente sério, que era a falta de harmonia entre os trabalhadores da casa. Os apóstolos, uma vez sem a presença do Cristo, estavam meio que desarvorados e não conseguiam manter entre eles aquele sentimento de fraternidade, aquele sentimento de união tão importante para que um cometimento daquela ordem, não é, desse certo. Então vemos aqui que a Casa do Caminho começou com um grave problema de união. Faltava entre eles justamente essa fraternidade, essa união que havia sido a baliza de todo o ensinamento do Mestre Jesus. Veja, Silvia, que essa situação de desarmonia, ela nos relembra muito a nossa casa espírita, né? Quem é que não frequenta uma casa que às vezes tem problemas de harmonia, né?
E não era diferente naquela instituição de amor, de caridade, e que foi criada por um benefício extremamente elevado. Você veja que, na realidade, somos nós, né, que, devido à nossa infantilidade espiritual, ainda nos deixamos levar pelos nossos sentimentos mais baixos, né? O orgulho, o egoísmo, a vaidade, é que vai ser o gerador, né, de todos esses conflitos, do desrespeito, das queixas, das perturbações. E, efetivamente, estava faltando união, faltando que todos parassem para refletir um pouco e recordassem aquelas palavras do Mestre Amado quando ele lhes disse que se eles permanecessem juntos, unidos, como um feixe de varas, eles poderiam fazer muito mais do que isolados, do que cada um agindo da sua forma. E nós aqui fazemos o nosso exame de consciência pela nossa atuação dentro da nossa casa espírita. O que é mais importante? São as nossas particularidades como objetivo principal ou objetivo real da instituição que nós trabalhamos e pertencemos? Cabe para todos nós esta mesma reflexão que os nossos queridos apóstolos, após a partida do Mestre, precisavam fazer. Você está ouvindo o programa Jesus Sempre, hoje analisando o texto A Campanha da Paz, do livro Contos Desta e de Outra Vida, de autoria do espírito Humberto de Campos, o Irmão X, na psicografia de Francisco Cândido Xavier. Vamos então prosseguir. Com o tempo, graçaram conflitos, despeitos, queixumes, perturbações. Cooperadores insatisfeitos com as próprias tarefas invadiam atribuições alheias, provocando atritos de consequências amargas, junto dos quais se sobrepunham os especialistas do sarcasmo, transfigurando os querelantes em trampolins de acesso à dominação deles mesmos. Partidos e corrilhos, aqui e ali, cochichos e arrufos nos refeitórios, nas cozinhas, enredos e bate-bocas. Discussões azedavam o ambiente dos átrios. Fel na intimidade e desprezo por fora, no público que seguia de perto as altercações e as desavenças. Esmerava-se Pedro no sustento da ordem, mas em vão. Aconselhava serenidade e prudência, sem qualquer resultado encorajador. Por fim, cansado das brigas que lhes desgastavam a obra e a alma, propôs reunirem-se em oração em benefício da paz. E o grupo passou a congregar-se uma vez por semana, com semelhante finalidade. Apesar disso, porém, as contendas prosseguiam acesas, ironias, ataques, remoques, injúrias. Que grande problema enfrentaram os discípulos de Jesus no início da continuação do trabalho do Mestre, né? Quando eles ficaram sozinhos, sem a presença física do Mestre Jesus. Jesus, enquanto estava com eles, conseguia, de uma certa forma, conter, né, aqueles maus sentimentos, o orgulho, a vaidade, tudo aquilo que é muito comum no ser humano, mas que Jesus, com o seu amor, com a sua presença forte, com a sua, digamos assim, o seu magnetismo de grande líder daquelas pessoas, de líder amoroso e tudo mais, conseguia fazer com que esses maus pendores não surgissem. Mas a partir do momento em que o Mestre desencarna e eles não têm mais aquele sustentáculo moral a seu lado, todas as suas iniquidades, não é? Todos aqueles seus maus pendores começam a surgir e, naturalmente, atrapalhar o bom desempenho do trabalho na Casa do Caminho. Foi então que Pedro, cansado, Jesus havia dito, apascenta as minhas ovelhas, né? Jesus havia delegado a Pedro a tarefa de cuidar do seu rebanho. Foi então que Pedro teve a ideia de que eles se unissem uma vez por semana para orarem juntos, não é? E com a finalidade, naturalmente, de que eles juntos, orando, eles pudessem encontrar finalmente a paz tão necessária para o desempenho do trabalho.
Mas, infelizmente, como nos diz aqui Humberto de Campos, isso não foi suficiente, né? Porque as ironias, os ataques, as injúrias continuaram. Notamos, através dessa parte do texto, Silvia, que a maledicência, a fofoca, as desavenças, né? Todos esses pensamentos mais baixos, né? Atitudes mais baixas, é que vão ocasionar essa desarmonia, né? Esse desentendimento geral, né? E Simão Pedro, muito preocupado com tudo isso, e exatamente como você colocou, quando o mestre amado pede para que ele apacente as suas ovelhas, né? Quando pergunta por 3 vezes se Simão Pedro o amava de fato, Simão Pedro realmente já estava realmente muito preocupado com tudo aquilo. E vejam que nós não estamos falando aqui de espíritos quaisquer. Estamos falando aqui de apóstolos que comeram com Jesus, dormiram com o mestre amado, trabalharam com ele, viram tudo aquilo que ele fez. E mesmo com toda a orientação que ele deixou para que eles executassem, ainda se desviavam dos seus caminhos através desses queixumes, através dessas situações mais baixas. Então, Simão Pedro pensa que o que poderia resolver isso? A prece, a oração. E aí institui aqui aquele Evangelho no Lar, né? Que lembra uma vez por semana, para que a gente possa se congregar, falar sobre o Evangelho de Jesus, relembrar os seus feitos, relembrar aquilo que o Mestre Amado nos tem como orientação. O Simão Pedro instituía ali, efetivamente, o Evangelho no Lar, que a gente tanto comenta, que a gente pede para as pessoas fazerem, e que, de uma certa forma, acaba amenizando esse clima mais baixo, essa atmosfera um pouco densa, né? Que quando há no ambiente toda essa desavença, as brigas, ocorre. Mas mesmo assim, com tudo isso, ainda a situação permanecia muito complicada. Continuemos a nossa leitura. Transcorridos 6 meses sobre a prece em conjunto, uma noite de angústia apareceu em que Simão implorou mais intensamente, comovido, a inspiração do Senhor. Os irmãos sensibilizados viram-no engasgado de pranto. O companheiro fiel, rude por vezes, mas profundamente afetuoso, mendigou o auxílio da divina misericórdia. Reconhecia a edificação do Evangelho comprometida pelas rixas constantes. Esmolava assistência, exorava proteção. Quando o ex-pescador parou de falar, enxugando o rosto molhado de lágrimas, alguém surgiu ali diante deles, como se a parede à frente se abrisse por dispositivos ocultos para dar passagem a um homem. A luz mortiça que bochulhava no velador, Jesus, como no passado, estava ali rente a eles. Era ele, sim, o mestre. Mostrando o olhar lúcido e penetrante, os cabelos desnastrados da Nazarena e melancolia indefinível na face calma, ergueu as mãos nos gestos de bênção. Pedro gemeu indiferente aos amigos que o assombro empolgava. Senhor, compadece-te de nós, os aprendizes atormentados. Que fazer, mestre, para garantir a segurança de tua obra? Perdoa-me se tenho o coração fatigado e desditoso. Simão, respondeu-lhe Jesus sem se alterar, não me esqueci de rogar para que nos amássemos uns aos outros? Senhor, tornou Cefas, temos realizado todo o bem que nos é possível, segundo o amor que nos ensinaste. Nossas campanhas não descansam. Temos amparado em teu nome os aleijados e os infelizes, as viúvas e os órfãos. Humberto de Campos nos relata que mesmo passados 6 meses, desde quando eles haviam começado a fazer aquelas reuniões de preces, buscando harmonia na Casa do Caminho, eles ainda não haviam logrado conseguir a paz. Então, em uma noite, Simão Pedro, reunido com seus companheiros da casa, estava fazendo uma prece muito sentida, na qual ele implorava a Jesus que o ajudasse a superar aquela dificuldade. Nesse momento, diante dos olhos dos apóstolos atordoados, né, diante da visão e tudo mais, aparece Jesus.
E aí eles não têm nem condição de falar, estão assim atônitos que estavam, mas Simão Pedro fala. E Simão Pedro, então, implora a Jesus que o ajude a passar por aquela dificuldade, que ele não estava sabendo resolver aquele problema da falta de união entre os companheiros da casa do caminho. E aí Jesus lhe lembra que havia recomendado, antes da sua partida, que eles se amassem uns aos outros. E aí Pedro responde que eles estavam, sim, trabalhando pelo bem comum, pelo bem do próximo, fazendo campanhas, ajudando aos necessitados, fazendo o que o mestre havia recomendado. E aí, diante dessa resposta de Pedro, nós percebemos que nem Pedro, nem os seus companheiros de trabalho haviam entendido o mandamento, o último mandamento que Jesus havia deixado para eles, né? Jesus havia dito: um novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros como eu vos amei. E nós vemos aqui, como falamos, diante dessa resposta, diante da postura dos apóstolos após o retorno do mestre ao plano espiritual, que eles efetivamente não tinham entendido o que Jesus havia querido lhes dizer. Nessa parte do texto, o nosso irmão X, Humberto de Campos, ele nos relembra, nos faz relembrar a parábola do bom samaritano, quando Jesus a conta e o jovem mancebo pergunta quem era o seu próximo, e aí ele conta a parábola do bom samaritano. Então nós temos que entender que quem necessita de caridade é o nosso próximo, e o nosso próximo é aquele que está ao nosso lado. E independente de se nós vamos ajudar os outros, nós precisamos primeiramente auxiliar aqueles que se encontram ao nosso lado. E era exatamente isso que os apóstolos não tinham entendido, qual era a proposta do mestre amado sobre este amar a Deus e amar ao próximo. Vamos então concluir a nossa leitura de hoje. Sim, Pedro, todas essas campanhas são aquelas que não podem esmorecer, para que o bem se espalhe por fruto do céu na terra. No entanto, urge saibamos atender a campanha da paz em si mesma. Senhor, esclarece-nos por piedade. Que campanha será essa? Jesus, divinamente materializado, espraiou o olhar percussiente na diminuta assembleia e ponderou triste. O equilíbrio nasce da união fraternal. E a união fraternal não aparece fora do respeito que devemos uns aos outros. Ninguém colhe aquilo que não semeia. Conseguiremos a seara do serviço conjugando os braços na ação que nos compete. Conquistaremos a diligência aplicando os olhos no dever a cumprir. Obteremos a vigilância empregando criteriosamente os ouvidos. Entretanto, para que a harmonia permaneça entre nós, é forçoso pensar e falar acerca do próximo como desejamos que o próximo pense e fale sobre nós mesmos. E ante o silêncio que pesava profundo, o mestre rematou: irmãos, por amor aos fracos e aos aflitos, aos deserdados e aos tristes da terra, que esperam por nós a luz do reino de Deus, façamos a campanha da paz, começando pela caridade da língua. Quanta lucidez e objetividade nesse ensino do mestre, não é? Ele, em poucas palavras, mostra para eles que nós não devemos jamais fazer ao outro aquilo que nós não desejamos que façam conosco. Então eu não devo falar mal do outro, porque eu também não desejo que o outro fale mal de mim. Não é? Eu não devo pensar mal do outro, porque eu também não gostaria que o outro pensasse mal de mim. E aí Jesus arremata esse ensinamento sublime, não é? Dizendo que a campanha da paz, essa campanha que Pedro e os demais apóstolos não haviam entendido que o mestre queria dizer com ela, era justamente o quê? Começar essa campanha da paz pela caridade da língua. Ou seja, quando eles fossem falar, que eles tivessem caridade, colocassem a caridade nas suas palavras e com isso automaticamente tivessem amor. Dessa forma,
não ofendendo uns aos outros, não agredindo uns aos outros, mas vivendo em harmonia e compreendendo que todos ali tinham um ideal único, que era o ideal de seguir os ensinamentos do Cristo, de propagar a sua mensagem e de auxiliar aos necessitados. E aproveitamos para lembrar a todos, aqueles que não tiveram a oportunidade de ouvir o nosso programa ao vivo, poderão fazê-lo nas reprises que ocorrem aos domingos, às 20 horas e 25 minutos, e também às quartas-feiras, às 17 horas e 30 minutos. Também pelo YouTube e pelo Facebook, na página Programa Jesus Sempre. Para aqueles que desejarem enviar mensagens para o nosso programa, podem utilizar o WhatsApp da Rádio Rio de Janeiro, que é o 21 98 48 67 633, lembrando-se de colocar no início de sua mensagem para o programa Jesus Sempre. Então, queridos amigos, queridos irmãos, desejamos a todos muita paz e tranquilidade com Jesus. Jesus Sempre. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Jesus Sempre.